Olá, vamos completar as informações associadas à equação de Arrhenius, falando sobre orientações das colisões e efeitos estéricos e energias de ativação. Já vimos que, pela teoria cinética molecular, que as moléculas necessitam de uma energia mínima para reagir. Esta energia deve ser suficiente para romper uma ligação a partir do qual os produtos podem ser formados. Vamos ilustrar este evento por meio de um gráfico. O gráfico descreve a evolução da reação entre o dióxido de nitrogênio e monóxido de carbono, ambos em estado de gás. Para que a reação ocorra, um átomo de oxigênio residente no dióxido de nitrogênio deve ser transferido para uma molécula de monóxido de carbono. Mas antes, a ligação do oxigênio com o nitrogênio deve ser rompida. O momento no qual essa transferência está ocorrendo, o sistema deve ter atingido a energia de 132 kJ por mol. Esta é a energia de ativação do processo e o sistema está em estado de transição. O estado de transição é denominado de complexo ativado. Quando a ligação simples nitrogênio e oxigênio se rompe e a ligação dupla entre carbono e oxigênio se forma, a reação libera 385 kJ por mol. Se não houvesse a energia de ativação, a energia liberada seria de 226 kJ por mol. Se considerássemos a reação inversa, o sistema teria que absorver 385 kJ por mol para atingir a energia de ativação. Após o estado ativado, o sistema agora retém 226 kJ por mol, que corresponde à diferença de energias entre reagentes e produtos. Por isso, a reação é endotérmica. No clímax da reação, as ligações existentes estão sendo substituídas pelas novas, e os átomos de uma molécula estão se tornando partes de outra molécula. Este processo tão complexo exige altas técnicas para o seu acompanhamento. Feixes moleculares permitem acompanhar o que ocorre quando moléculas colidem, observar as direções em que os produtos emergem da colisão. Também são usadas técnicas espectroscópicas para estudos rotacionais e vibracionais das moléculas durante o estado máximo de energia quando há formação do complexo ativado. O estado de transição não pode ser isolado. Os pesquisadores podem identificar o complexo ativado somente por técnicas de modelagem molecular por um computador. O termo de complexo ativado é o originário da teoria do complexo ativado. Esta é uma teoria que completa a teoria das colisões. A teoria das colisões se aplica às reações em fase gasosa, mas alguns de seus conceitos podem ser estendidos para explicar por que a equação de Arrhenius também pode ser aplicada para reações em solução. Em solução, as moléculas não se movimentam em espaço livre como num gás, mas se movem juntas as moléculas de solvente e permanecem nas vizinhanças por um período mais longo.
pela teoria do complexo ativado, são moléculas dos solventes que estão ao redor dos reagentes é que provocam o enfraquecimento das ligações, seja por choque ou por aumento de polarização da ligação, por efeito do campo magnético dos átomos do solvente, que pode provocar a polarização da ligação, com consequente enfraquecimento. Outro fator importante na teoria do complexo ativado é a exigência estérica ou dependência da direção, a qual reduz a probabilidade da reação. A teoria explica que se a exigência estérica for muito alta e se ela se torna mais alta à medida que há um aumento de complexidade molecular, a velocidade da reação será consideravelmente menor do que as frequências de colisão, mesmo com aquela população de moléculas que tenham energias suficientes para reagir. Citando como exemplo a reação entre o monóxido de nitrogênio e um átomo de oxigênio, os fatores geométricos podem determinar o sucesso desta colisão. A reação só irá se desenvolver se o choque estiver orientado corretamente. Se um átomo de oxigênio atingir a extremidade do nitrogênio, não haverá reação. Se o choque for dirigido para a extremidade da molécula onde está o oxigênio, haverá a formação do complexo ativado, composto intermediário, e a reação poderá progredir levando à conclusão da reação para a formação de oxigênio e nitrogênio molecular. Obrigada pela atenção. Na próxima aula falaremos em catalisadores.